Salvador, que nos fizestes vós, filhos adotivos, atendei com paternidade.
na bondade das nossas súplicas e concede da nossa fé em Cristo alcancemos a verdadeira liberdade e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho e Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
foram contemplados dos milagres que aconteceram,
viver essa oportunidade de nós, vivendo outro tempo, vivemos despedindo o Espírito Santo, temos essa capacidade, temos essa graça, essa oportunidade de acordar sim a palavra do Senhor, fazer a sua memória e os milagres possam acontecer, mas é um tempo diferente. Talvez já tivemos este desejo de ir viver como estaria o tempo dos nossos avós, talvez milhares em anos atrás, talvez ou 2000 anos atrás, talvez Jesus, ou mais séculos atrás, talvez para ver grandes momentos da história da humanidade. E assim não acontece, como na nossa vida, muitas vezes também, relacional, a família também, muitos desejam, e no nosso tempo ainda mais, talvez ter um filho, ou não querem ter mais, mas há um desejo muito humano, que é natural, que faz parte da história da humanidade, este desejo de recuperar e trazer o presente. Esse que é que mais de hoje também hoje celebra. Que mais ontem, estamos ontem, há um ontem, mas hoje, esta igreja, este grupo também que nos anima, e ontem também celebrávamos também uma festa diferente, ali, perto da Achada, a Desca, que se organiza no sentido para trazer a memória dos nossos antepassados. Fazermos coisas para não se perder na história, ficar gravado, ficar escrito, inventado, recordar, viver, e que muitos daqui, não só para a obra de vinhos, da agricultura, da roupa, dos animais, dos trabalhos, das profissões, da música, de tudo que é importante, que é cultura também da nossa freguesia de nós. E que damos graças a Deus e desejamos dar continuidade a isso. Importante passar esta mensagem também para os mais jovens, ensinando-nos, porque de facto hoje as coisas parecem que são tão fáceis, mas que há 50 anos atrás, sabemos melhor do que eu, e para aqueles com mais idade, as dificuldades que é, não só pela roupa, por todo o trabalho, da fazenda, dos animais, e da lenha, buscar a lenha, também serve, da dificuldade, da falta de tantas coisas. Mas este desejo que aparece, que é humano, este desejo que muitas vezes que é recordado, fazemos memória, como disse, que era Natal, porque o desejo de Deus era ver tido connosco, mas não podia ser de repente, por isso um caminho, quase 1.200 anos antes de Cristo, desde o nosso pai Abraão, nosso pai da fé, que vai chegar até Jesus. Este desejo que Deus tinha se mostrado e mostrou-se. Para recordar o ontem, que ele também fazia memória, muitas vezes as palavras de buscar a Sagrada Escritura, o Antigo Testamento, mas que representa uma graça, mas que os homens não compreendiam. E hoje, pegando na primeira leitura do livro da Sabedoria do Antigo Testamento, fala um pouco disso, nós temos este desejo de saber onde Deus pensa, ou o tempo de Deus, o tempo de Deus é muito diferente do nosso, não olhamos. Olhamos para o relógio, para o calendário, mas o dia de ontem, como diz o Salmo, foi cantado, o dia de ontem passou, é o dia, 1000 anos, para os nossos olhos, para a nossa história, é como o dia de ontem passou para o Senhor. Este Senhor deseja melhor para nós, que muitas vezes, e recordando esta primeira leitura, diz que os nossos pensamentos, são mortais, somos todos nós, não só aqueles que estão aqui presentes, mas todos os homens, todos os tempos, foi sempre, será assim, infelizmente, os nossos pensamentos são mesquinhos. Inseguranças são as nossas preocupações, os nossos pensamentos. O nosso corpo, vontade, também a alma. O nosso corpo, muitas vezes, oprime o espírito que pensa. Mas é que mal podemos compreender o espaço da Terra. Mas vamos fazer. Vamos aprender, talvez fazer melhor. Desejamos isso. Esses dos jovens também querem construir um mundo melhor. Graças a Deus, desejo saber mais. Portanto, Deus não nos dá nada, mas temos fé, mostra-se em Jesus e dê-nos tudo para que nós possamos caminhar aqui na Terra como espaço. Desejamos ir mais longe, como os 500, mais 500,
anjos como os santos da igreja. Porque, de facto, eles também foram e são exemplos para nós. E nesta segunda leitura de hoje, que é o livro mais pequeno da Bíblia, a Bíblia tem 73 livros, encontramos este livro, São Paulo de Fílamo. É um livro tão pequeno que na Bíblia só aparece uma página. Podemos ir lá ver a última carta de São Paulo, que aparece, são ordenadas pelo tamanho, ela é tão pequena, mas diz muito. Porque São Paulo até desejava estar perto do seu amigo, Fílamo, mas estava preso, não podia ir. Mas desejava que ele fizesse alguma coisa para os rapazes, nessa. Que, de facto, o recebesse como fosse o seu próprio coração. Dava mais precioso que uma pessoa tem. Temos já um fim, um pulmão, além, para pelo menos uma coisa no corpo, mas o coração tão valioso. Por isso, São Paulo queria que Fílamo recebesse este homem, não como um escravo, porque cada escravo tinha fugido de Fílamo, mas queria que ele recebesse como um irmão, como o seu próprio São Paulo, para que ele mudasse a sua maneira de ver o ser humano, porque ele, porque todos nós somos iguais diante do Senhor. É isso que é muito bem representado no Natal. Os reis magos, três coisas diferentes. Jesus veio para todos, já esta união com a nossa carne, com os nossos ossos, para assim, junto do Pai, e enviando o Espírito Santo, nos ajudar a ter este desejo de encontro. Queremos recordar que fizemos isso na Sagrada Eucaristia, trazer o passado até o presente, para que nós possamos celebrar, tenhamos esta fome, este desejo de celebrar mais vezes, mais perto dos nossos irmãos, que são diferentes, têm desejos diferentes, mas possamos ter este desejo, esta fome, de unir-nos mais ao Senhor, para que depois, como São Paulo, possamos assim também ajudar os outros, também abrir o seu coração. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Professemos a fé, creio que é um só Deus, Pai. Oremos, irmãos. Concedei-nos, Senhor,
mais tristes, por nós pobres e pelas nossas famílias e pelos que mais precisam da nossa oração, oremos em paz. Concedai-nos, Senhor, a vossa graça. Senhor nosso Deus e nosso Pai, para quem se dirigem os nossos passos, ajudai-nos a olhar para o vosso Filho, que levando a sua cruz nos abriu já o caminho da vida. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que o para nós o
corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e tomai, isto é meu corpo que será entregue por vós. Por teu amor, meu Pai, é glória nossa.
ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vossa Mãe, Maria, Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, despes da paz, dores e animais, não olheis os nossos pecados, mas já fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz com a vossa vontade, vós que sois Deus como o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Amém.
Thank you.